Voltamos para o segundo bloco do programa de hoje sobre a Síndrome de Burnout. Nossa conversa é com o professor Roberto Cruz, do Departamento de Psicologia da Universidade Federal de Santa Catarina. Doutor Roberto, segundo alguns instrumentos utilizados para a avaliação da Síndrome de Burnout, altos índices da chamada exaustão emocional e também de despersonalização e baixos índices em realização profissional indicam um alto nível, um alto nível de Burnout. É, para que todos possam entender melhor, para a gente poder se situar melhor dentro desses termos aí, técnicos, o que significa exatamente a exaustão emocional e a despersonalização? Então, uh, tem uma metáfora muito interessante usada para qualificar o sino de burnout, que é mais ou menos uma vela se apagando. Né? Sim. Uh, tanto é que os espanhóis chamam de síndrome de queimar-se pela ideia de que a pessoa vai apagando a chama da vida. Né? Exaustão emocional é mais ou menos isso. A pessoa fisicamente não apresenta características de fadigamento, mas emocionalmente, ou seja, como ela reage na vida, como ela reage em relação à própria vida ou em relação às pessoas, ela apresenta um comportamento de exaustão, de perda de energia. Ela se apresenta sem energia para a vida. Por isso que nesse momento se confunde muito burnout com depressão. A pessoa fica um tanto quanto prostrada na vida ficam um tanto quanto sem energia para agir, para se movimentar, para se relacionar, para sair. Não tem lazer, só pensa em trabalho. Uma pessoa extremamente preocupada com a eficácia, com o que vai fazer, com o resultado. Então, a exaustão emocional é isso. Ela acorda e dorme com a sensação de que não descansa e que a cabeça está rodando o tempo inteiro preocupada com coisas que deveria ter feito. Essa característica típica do, da exaustão. E a despersonalização, que é um item psicológico importante. Ninguém perde personalidade. A né? despersonalização significa que você não reconhece mais os limites do seu eu. Né? Então assim, como é que eu devo fazer? O que eu deveria fazer agora? Será que eu consigo? Pessoas que eram absolutamente seguras com o que fariam, né? de repente apresentam esse quadro de despersonalização. Ela não sabe mais o como fazer, que limite consegue fazer, até onde poderia fazer. Ela não sabe mais o limite da sua ação social. Bem, nós poderíamos uh, aqui tentar esgotar essa terminologia né, que é, é sintomática no caso uhum. da síndrome, mas o tempo nosso é, é curto. Eu gostaria de saber, um outro dado que me chamou a atenção, apenas para que as pessoas vão se ilustrar, uh, possam se ilustrar um pouco melhor sobre o tema, uhum. é quanto à questão da exaustão emocional. É um dado que foi colhido, aí, segundo estudos e levantamentos feitos, é que quanto menor a idade, maior é a exaustão emocional. Eu me achei isso um pouco contraditório. Há é uma explicação para isso? Não, não, não há nenhuma evidência científica de que a idade é um fator uh, uh, bastante qualificativo na, na experiência da exaustão emocional. O que acontece é que uh, vamos dizer, o ambiente moderno tem feito com que pessoas mais jovens haja um incremento de uh, fatores de aumento de formação, muita qualificação, muita informação, ao mesmo tempo muita expectativa de envolvimento com o trabalho, carreira, etc. E isso evidentemente aumenta as chances não somente do burnout, mas do estresse. Mas né? não seria talvez alguma coisa ligada até pela pouca idade, uma falta de entendimento assim real sobre o que pode, o que não pode fazer, o que tem competência para fazer, o que não tem? Porque muita gente se frustra profissionalmente, inclusive assim no início da carreira, ou até no momento que escolhe uma universidade que vai fazer. Então, se a gente considerar de que 30% dos estudantes universitários no primeira fase do seu curso desistem. A gente já pode ter uma ideia de que estamos diante de um fenômeno social. Né? Não é o fenômeno, este fenômeno que vai clinicamente informar que o burnout ou a exaustão emocional especificamente acontece com as jovens. Né? Não há nenhum indicador clínico que seja exatamente isso. Ao contrário, as pessoas que nós atendemos com essa experiência clínica de burnout são pessoas que já têm uma, um desempenho profissional histórico. Certo. E que a história do seu desempenho é exatamente a história do burnout. Pessoas muito jovens não têm essa história com a síndrome de burnout. Tem para estresse. Outra então, talvez, questão. Não síndrome. Uma outra questão que também me chamou a atenção que os sujeitos que têm filhos eh, tendem a apresentar uma menor despersonalização e maior realização profissional. Tem uma explicação para isso? Aí tem uma explicação que é de outro nível. É, a gente chama de suporte social familiar. Né? É, como o burnout, ele. Aumenta a sua, a sua possibilidade de isolamento social, de fechar-se em si mesmo, de ensimismar-se, como a gente chama. Evidentemente que a família, se ela aumenta o suporte social, né? e aí filhos, brincadeiras, lazer, se você aumenta a possibilidade de proteção ao risco, evidentemente aumentará a chance de esse, esses sintomas, no mínimo, minimizarem. Certo. e a falta de recursos no ambiente de trabalho? Também tem condições de influenciar no aparecimento ou agravamento do, dos sintomas de burnout? É, Ambientes de trabalho em que a gestão ah, despersonalizadora, gestão com metas impossíveis, gestão com, sem meios de realizar as metas impossíveis, gestão baseada em conflito. E aí é muito importante pensar o ambiente da justiça, né? Sim. Gestão baseada no conflito, gestão baseada ah, na intimidação, vamos dizer assim, né? Então gestão, inclusive, que naturaliza o assédio moral. Em geral, são ambientes propícios para o burnout. Né? O assédio moral é um item importante. Em geral, quando a gente vai observar a história de pessoas que passaram pela síndrome, elas experimentaram em algum momento da vida profissional essa naturalização do assédio, essa naturalização de, uma certa, de um certo cinismo de gestão. Por isso que é importante pensar assim: será que pessoas que estão experimentando essa síndrome deveriam estar ocupando lugares de comando institucional? Né? Será que seria interessante mantê-las num lugar de alta uh, performance, alto desempenho uh, de trabalho? O problema que... é a identificação, né? Porque pelo que a gente tem conversado aí, é, eu acho que essa, esse, essa questão da do burnout é, ainda é muito pouco conhecido, muito pouco é reconhecido e pesquisado nos ambientes de trabalho. Eu acho que tem a ver, eu me permitiria dizer, Vanderlei, que assim, pelo fato de a gente chamar tudo de estresse... Na, e como o burnout derivado de um estresse crônico, a gente, na verdade, de certa maneira, banalizou os sintomas Sim. clínicos dessa, dessa natureza. Uh, todo mundo, de certa maneira, fala ao longo da vida: estou com aqui um estresse, aqui um estresse lá. Então, pela banalização, talvez, do fenômeno clínico, a gente não consegue mais ter uma atitude mais, uh, clínica uh, mais relevante, mais importante, mais segmentar em, em relação ao que está acontecendo. Não é uma síndrome que tem sido pesquisada é exaustivamente no ambiente do trabalho. Então, acho que temos um grande desafio para fazer do ponto de vista da saúde ocupacional. Bem, doutor Roberto, nós precisamos chamar mais um rápido intervalo, nós voltamos em é só um instante.